Rickson no atabaque, da Umbanda, capoeira. Pô, velho. Será que é isso mesmo? Aí, Rick. Pô, olha a foto do lindão Esse aqui, Renanzinho cara. brabo. O brabo de BH. É isso, né, cara? Moço, é tu. Vai, só abre aí eu falo o resto. E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Joel aqui. Velho, tô aqui. Mano. Como é que vocês estão, cara? A gente veio aí, pô, tu não ia falar, tipo... Que isso, pô? Fiquei esperando. Pô, galera, a galera... Bora lá? A Bora lá. galera comentou bastante aí nos comentários dos vídeos Isso. pra gente reagir a MC Renanzinho, som do atabaque. Pra você que não Áudio conhece oficial. esse MC, cara, é um cara que tá fazendo muito sucesso agora. Produção Não, velho, Sionescal. sério mesmo. É o Rick Memes, tá ligado? Que a gente A reage gente a reage vários. aos vídeos dele ali, Isso Mano aí, Rickson, todo, todo final de Rick Memes 2.0. E todo final de vídeo ele coloca essa música. A gente fala que sempre a música é legal, porque é um trechozinho lá e tal. A gente, mano, vamos reagir. A gente já Entendeu? tinha escolhido ela pra reagir antes, mas Isso. aconteceu um BO aí, não deu pra gravar no dia e aí Pois é. Aí a gente foi foi enrolando esquecendo, e tá tal. ligado? Aí o cara pediu, mano, comenta lá e tal. Aí a gente reage lá e tal, né? O Rickson, o Rick, aí a gente vai reagir hoje, cara. Play. Cara, tô destabilizado porque eu vejo um cara lindo desse, tá ligado? Não sei nem o que Juliette. falar. Descal fez o beat pra entrar na mente dela. Depois que escutar, cê vai dançar sua perversa. Sua perversa. No som da tabaque, ela mexe o bundão. No som do pandeiro, ela rebola então. No som da tabaque, ela mexe o bundão. No som do pandeiro, ela rebola então. Instrumental hoje já virou febre. Até que não dança, hoje vai dançar, esquece. Olha esse som voando vários estados. Descalta no beat, Renanzinho tá do seu lado. Que legal. No som da tabaque, ela mexe o bundão. No som do pandeiro, ela rebola então. No som da tabaque, ela mexe o bundão. No som do pandeiro, ela rebola então. Ô, bravo. Descal fez o beat pra entrar na mente delas. Depois que escutar, cê vai dançar sua perversa. Sua perversa. Tem um sotaque, né? No som Isso, da tabaque, raspado, ela né? mexe o bundão. No som do pandeiro, ela rebola então. No som da tabaque, ela mexe o bundão. No som do pandeiro, ela rebola então. Instrumental hoje já virou febre. Até que não dança, hoje vai dançar, esquece. Olha esse som voando vários estados. Descalta no beat, Renanzinho tá do seu lado. No som da tabaque, ela mexe o bundão. No som do pandeiro, ela rebola então. No som da tabaque, ela mexe o bundão. No som do pandeiro, ela rebola então. É o Descal no beat, que legal. Curtinha a música, né? Mano, ele tem mais músicas, cara. Tem? Ah, é prévia, né? Ah, tem uma prévia e tem outra que é a música mesmo. Cara, tipo assim, se for... É? É, eu É, acho não. que é Renanzinho. É Mas ele. é desse canal, aí. Eu não sei, cara. Eu pensei que Fiquei essa era a curioso. primeira música dele, eu pensei. Eu também pensei, né? Mas não, tem várias outras Ah, músicas, ele cara. tem várias outras Com músicas. clipes aqui e tal. Eu acho que essa foi a que deu mais visualizações, né? Que foi a Interessante, última. cara. Mas, cara, da hora, pô. Ainda mais Cara, pra uma pessoa que tá começando agora. Muito boa, a qualidade muito boa. A voz dele, eu gosto da voz dele, tipo assim, Eu é gostei, muito boa. eu gostei da Mix. Achei boa. Exatamente. Tá num tempinho certo. É assim, uma questão música de que voz. entra na sua cabeça, e isso é interessante, entendeu? Questão de voz é, tipo assim, ele começou ali, ele segue uma mesma linha do começo ao fim, Sim. né? Não tem variação Aham. nem nada. Tem gente que gosta, tem gente que não curte, mas aí vai do gosto da pessoa. Verdade.
Mas muito bom o beat, entendeu? Pra quem não Nessa sabe o que é atabaque, é um instrumento Exatamente. usado normalmente em percussão. Tamborzinho Na hora que eu simples. pesquisei assim, apareceu tipo na Umbanda, na pesquisar, capoeira. foi? Tipo assim, o atabaque quando eu pesquisei, né? Então, Ah, pra tá. procurar o vídeo. Ah, procurar o vídeo, Aham. né? Pois é um instrumento normalmente de madeira, tamborzinho, Não sou do com atabaque. couro. Aham. Quem toca, eu acho que nós temos um parente que toca, é o Natan. É? Natan É legal, tocava. tipo aquele tem aquele cara, eu acho que deve ser também. Mas é um tambor, né? Cara, Mas, da hora, muito legal. muito boa a muito música, curti cara. Mesmo. Espero que ele MC lance mais, tá ligado? Seu Nerscal, a gente não conhece. Eu acho que eu já pesquisei esse canal alguma Aham. vez. Aqui embaixo tem a letra, né? Ele deixou na Aham. descrição, da hora. Muito legal. Cara, muito bom, cara. Muito legal. Eu gostei, tipo, de voz, mix e master, achei bacana. O instrumental, a beat É que nem eu instrumental falo, ficou cara, bom ó, também. entra na cabeça, tipo, no som da tabaquinha, então é legal, isso é interessante. Galera, É isso. se você gostou da nossa reação, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like pra Fortalecer, cara. fortalecer até o próximo Fortalecimento. vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.